E aí galerinha, hoje eu vim fazer uma slime com 30 ingredientes, todos aqui na mesa. E se você quer ver, já deixa seu like, se inscreve no canal e bora nessa? Então pessoal, como eu falei pra vocês, aqui tem 30 ingredientes e eu acho que vai dar certo essa slime. Vocês acham? Comenta aí embaixo. E a meta desse vídeo é 20 likes. E se vocês baterem essa meta, eu vou trazer outro vídeo. Então, bora lá fazer essa slime? Então, pessoal, eu vou começar com a cola, que eu não sei se existe slime sem cola, mas eu vou colocar a minha cola. Agora eu vou colocar a minha espuma caseira, que eu fiz em casa mesmo, porque aqui não tem espuma. Ó, eu vou colocar aqui. Pessoal, a espuma caseira tava tão boa, mas tão boa que caiu água, não caiu nem espuma. Agora sim caiu espuma. Então, pessoal, meu terceiro ingrediente é o shampoo. E eu vou colocar ele aqui. E o meu quarto ingrediente é condicionador. Esse creme aqui, um pouco de talco, diferente. Então, pessoal, eu já perdi as contas, mas a produção vai colocar aí embaixo pra vocês. E agora eu vou colocar esse óleo aqui. Agora, pessoal, eu vou colocar o creme de mão, ó. Protetor solar. Eita! Agora sim, pasta de dente. Pessoal, agora eu vou colocar esse creme aqui de cabelo. Vou colocar meu perfume. Pessoal, eu tô achando uma gororoba, tá misturando muitas coisas. E agora eu vou usar o shampoo do meu cachorro. Esse sabonete líquido. Tem até slime pronta, pessoal. E aqui eu vou pegar um pedaço dela e vou colocar na minha slime. Então, pessoal, agora eu vou colocar um pouquinho de maisena. Colocar essa tinta aqui, azul. Esse glitter. Vou colocar tudo, pessoal. Feliz Natal! Tá parecendo um enfeite de Natal. Estrelinhas. Vou colocar estrelinhas também. E tem massa de tapioca. Eu vou colocar massa de tapioca na minha slime, né? Tem pó de giz. Pessoal, eu vou colocar isso aqui, que é da produção. O que é isso aqui, produção? Base. Isso é uma base. É um pó, não sei, é um pozinho. Vou colocar um pouco aqui. Tudo
tão lindo. Pena que vai entrar no meu slime, né? Caiu. Então, pessoal, olha o tanto que eu já usei e olha o tanto que sobrou. E olha o meu slime como ela tá. E agora, eu vou colocar cola colorida. Vou colocar aqui. Então, pessoal, eu já coloquei minha cola e agora eu vou colocar o gel. E como a produção já é bem adiantada, ela já colocou aqui na colher o meu gel. E agora eu vou colocar aqui. Cola em bastão, essa aqui, ó. A produção também já adiantou. Soro fisiológico. Pronto, já coloquei. Agora eu vou colocar um pouco de amoeba. Vou pegar um pouco aqui. Corante. Eita! Eu vou colocar essa sombra aqui. Então, pessoal, ficou assim a minha slime. E aí, eu vou ativar com o meu ativador. E meu ativador contém 2 ingredientes, que é bicarbonato de sódio e água bricada. O bicarbonato de sódio eu não vou colocar agora porque eu já coloquei meu bicarbonato de sódio. Então, tá dentro dessa água bricada aqui. Então, a gente vamos mexer e depois ativar. E antes de misturar essa slime, será que vai dar certo? Então, eu tô muito ansioso pra ver se vai dar certo. Cheiro muito forte daquele gel e parece que a cola já tá ativando aqui, ó. E tá muito bonita essa cor. Tá cheio de pedacinho das coisas que eu coloquei. Batom, da amoeba que eu coloquei. Tá cheio de pedaço aqui. Agora bora colocar o ativador? Então, pessoal, agora eu vou colocar na mesa. Então, pessoal, vocês acham que virou slime? Então, pessoal, se vocês não acham que virou slime ou se vocês acham, comenta aí embaixo. Então, vocês querem ver como ficou esse slime? Opa! Pra eles verem essa slime produção, eles vão ter que deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar para todos os seus amigos para crescer cada vez mais o canal. Então, agora chegou a grande hora de ver como ficou a slime. Ficou muito boa, pessoal. Olha isso! Tipo, tá muito boa a textura dela. Olha! Então, pessoal, se vocês quiserem ver mais barulhinhos dessa slime aqui de perto, no meu Instagram, que tá aqui embaixo, segue ele, por causa que lá vai ter várias fotinhas dessa slime aqui e vídeos pra vocês escutarem o barulho que tá fazendo muito barulho esse slime. Vocês vão ver de perto, hein? Foi isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado dessa slime aqui. E se você gostou, já deixe seu like, se inscreve no meu canal
canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo que sair aqui do canal e tchau!